Olá pessoal, muito boa noite a todos. Biólogo Igor Maquieira aqui na área, tudo bem com vocês? Canal Alerta do Tempo, muito grato pela presença, participação, pela sua inscrição. Então, conforme foi avisado aqui, temporais e queda de temperatura no Sudeste a partir de sexta-feira, tá? Dia 19 do 1. Mas amanhã já começa a dar uma melhora aí, né, lá pela noitinha, principalmente aqui no Rio de Janeiro. Faz calor amanhã, hein? Mas vamos lá, vamos para a atualização aqui. Vamos ver. Vamos lá. Então, o modelo SMWF na sua tela, a partir do dia 17 até o dia 22, e as previsões indicam que a situação vai mudar no Sudeste a partir de sexta-feira, dia 19. Nós temos o avanço dessa frente fria, que é destaque aqui, ó, né? Cursor do mouse aqui. Enfim, né? E também subsequente com a formação de um ciclone na altura do sudeste, pode causar essa mudança brusca no padrão meteorológico, né? É praticamente certa essa mudança. Essas tempestades generalizadas retornam ao sudeste no fim de semana. Inclusive, a partir de amanhã, né, lá pela noitinha, pode dar temporais aí nessas tempestades. No Rio de Janeiro, inclusive, fez muito calor hoje, sensação térmica de 60 graus, 41,8, né, em Guaratiba, oficial. Mas amanhã já começa a dar uma chuvinha, né? Esses temporais aí de curta duração, perdão. Agora, continua havendo essa possibilidade, sim, né, de pancadas rápidas, mas o tempo vai permanecer ensolarado, quente, abafado na maior parte dos municípios. Quando a gente pega sexta-feira, inclusive esses acumulados até domingo vão passar dos 100 milímetros, eu vou comentar isso aí também. Já na sexta-feira, o que acontece? Tempestades começam a se formar em praticamente todos os estados da região, graças ao avanço desse sistema que se encontrava antes no sul do Brasil, que causou muitos estragos também, foi comentado aqui em dois boletins, né? E na atualização também. O tempo severo pode causar cortes de energia elétrica, estragos em plantações, alô pessoal do agronegócio aí, queda de árvores, alagamentos e deslizamentos. Na sua tela está a previsão de acumulados de chuva até o domingão aí, dia 21, que mostra a possibilidade de tempestades em todo o Sudeste, com chuvas que podem ultrapassar os 100 milímetros localmente. Essa possibilidade é mais aonde? Inclusive aqui no Rio de Janeiro, onde tempestades com esses volumes similares já causaram alagamentos e pelo menos 12 mortos, lamentavelmente, nos últimos dias. A exceção são os municípios localizados ao norte, mais próximos da Bahia, tá? Onde o tempo continua seco. Isso inclui o norte de Minas, a região do Jequitinhonha, o Vale do Mucuri e também o noroeste e litoral norte do Espírito Santo. Há, no entanto, o risco de vendavais, rajadas de vento, conforme vocês podem ver nessa imagem que está na sua tela, que é a previsão de rajadas de vento na sexta-feira, com essas velocidades de até 50 por hora, né, em diversos municípios, e pode ocasionar queda de galhos de árvores, objetos altos, como placas e letreiros. Cuidado aí você. No longo, né, ao longo do fim de semana, tanto no sábado quanto no domingo, deixa eu voltar aqui para o SMWF, vocês podem perceber o seguinte, dia 20 e dia 21, né? Aqui está a data, né? Vocês podem perceber, deixa eu ver se eu consigo parar aqui, no dia 20 e no dia 21. Tá, dia 20 aí. Vocês podem perceber o seguinte, depois eu passo para o dia 21. As tempestades vão atingir também esses municípios ao norte, e graças a isso, pancadas de chuva devem se formar em todos os quatro estados do Sudeste, principalmente durante a tarde, né? Isso já foi explicado aqui, porque esses temporais se dão mais à tarde e à noite, tá? Isso significa que este fim de semana vai ser muito chuvoso, com temporais, tempestades, tempo severo, São Paulo, Minas, Rio e Espírito Santo. Caso seu município seja atingido por essas tempestades, gente, sempre repito aqui, evite se abrigar debaixo de árvores, coberturas pequenas, quiosques aí, enfim, postes de energia, né, que o pessoal fica perto ali, torres de transmissão, objetos altos, placas, letreiros,
né, são locais suscetíveis a quedas e descargas elétricas. Então, durante o fim de semana, vai haver também o quê? Queda de temperatura, né? Que bom, né? Porque eu não aguento mais esse calor. Então, vocês podem ver aí também a previsão de anomalias de temperaturas para o domingo, mostra que os termômetros ficam, em geral, mais próximos da chamada média, sinalizando um alívio para o calor excessivo dos últimos dias. Né? Então, essa queda aí, com essa massa de ar frio por todos os estados, vai aliviar bastante o calor excessivo dos dias anteriores. Não há previsão de frio intenso, não é isso. As temperaturas voltarão para patamares mais próximos da média, com redução de 10 graus Celsius ou mais, dependendo aí da região, de forma local. Só para vocês terem uma ideia, São Paulo pode registrar máximo entre 24 e 25, o Rio entre 27 e 28, Belo Horizonte também, e Vitória em torno dos 30 graus. A mínima no Rio de Janeiro pode ser de 23, em São Paulo 19 ou 20, Belo Horizonte a mesma coisa, Vitória 24. Tá ok? Então, tá dado o recado, tá certo? Muito cuidado, tá, gente? Tá aí os acumulados, tá? Aqui também o modelo SMWF. Um destaque aqui para os acumulados, né, no sul de Minas vai ser muito afetado, mas vocês podem notar o seguinte, né, a região litorânea aqui do Sudeste, pegando desde São Paulo, Rio, né, etc., aqui, né, vai ser muito afetado, tá? No interior do estado, vocês podem ver aqui Volta Redonda, né, capital, né, então entre sexta, sábado e domingo. Ah, e também, professor, onde é que vai ser os maiores acumulados aí? Os modelos, não só o SMWF como outros, convergem, é uma convergência entre sábado e domingo, tempo muito severo aqui no Sudeste, tá ok? Um forte abraço, a paz, com Deus aí, não deixe de se inscrever no canal, ativar as notificações, compartilhar bastante esse vídeo, deixa aquele like bacana, quem puder realizar essa colaboração, o link já está na descrição, tá ok? Inscreva-se também no Ciência e Meio Ambiente, os dois melhores canais aqui do YouTube. Qualquer boletim, qualquer alerta novo, eu entro aqui para informar a todos vocês. Certo? Muito obrigado pela presença, confiança e crescimento aqui de ambos os canais.